porra é essa, coronel? O que tá acontecendo? Eu tô sentindo um cheiro de merda. Quem é o informante? Vou procurar e te aviso. Quem é o X9? Você vai fazer o seguinte. Você vai me ligar até mais tarde, vai me passar o nome e o número do X9. E eu quero isso pra hoje. Entendido, Major?